pode ser que daqui a algum tempo haja tempo pra gente ser mais, muito mais que dois grandes amigos, pai e filho talvez. Pai, pode ser que daí você sinta qualquer coisa entre esses 20 e 30, longos anos em busca de paz. Pai, pode crer, eu tô bem. Eu vou indo, tô tentando viver e pedindo com loucura pra você renascer.